Setembro é o mês de prevenção ao suicídio e a gente tem falado sobre isso aqui no Repórter Brasil. Hoje você vai saber que 15% dos brasileiros têm depressão ou ansiedade, duas das causas do suicídio. E vai conhecer o trabalho do CVV, o Centro de Valorização da Vida, recebeu 2,5 milhões de ligações só no ano passado. Parece que a sua vida está toda normal, só que depois ela vira de cabeça para baixo. Os primeiros sintomas da ansiedade apareceram quando esta jovem tinha entre 8 e 9 anos de idade. Na adolescência, vieram também as crises de choro, sem razão aparente. No intervalo de 4 anos, ela tentou suicídio por 3 vezes. O sentimento de você se sentir um fardo, de você se sentir uma pessoa ruim, é muito forte. E você não quer ser um problema para as pessoas. A depressão e a ansiedade são apontadas como algumas das doenças mais comuns que levam uma pessoa a atentar contra a própria vida. No Brasil, 5,8% das pessoas têm depressão e 9,3% precisam lidar com a ansiedade. E a estimativa é que em 2020, a depressão será a segunda causa mais incapacitante do mundo, atrás apenas das doenças do coração. A pessoa começa a ficar mais triste, pode ficar mais isolada, passa a desmarcar compromissos ou deixar de fazer, inclusive, coisas que gosta. Entre as medidas de apoio para quem cogita o suicídio está o Centro de Valorização da Vida, o CVV. Em 2018, 2,5 milhões de pessoas ligaram para o centro. O serviço está disponível em todo o país, 24 horas por dia, todos os dias da semana. Basta discar 188. Quando este telefone toca, a única certeza que se tem é que do outro lado da linha tem alguém precisando ser ouvido. Do lado de cá, um voluntário preparado está disposto para ouvir o tempo que for preciso. E uma das medidas para garantir o sigilo desse atendimento é a sala individual, como essa daqui, presente em todas as unidades do CVV. CVV, boa tarde. Há 8 anos, Leila dedica algumas horas da semana para atender este telefone. Principalmente madrugada, que às vezes é um horário que não tem muito onde conversar, ou ligar na noite de Natal, ou ligar no Ano Novo, num feriado, sempre vai ter um voluntário disponível para ouvi-la. A jovem que conhecemos no início desta reportagem buscou apoio nos amigos, na família e em atividades como teatro. Eu comecei a reconhecer pequenas vitórias. Então, a primeira vez que eu consegui terminar um curso indo sozinha para esse curso.